Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just. お前はもう死んでいる。何？パン。This is just a one-eyed bloody monster. Não, já tá arrebentou, não. Fica aqui, pare de querer. Pare, seu lazareto. Ai, que burro, dá zero pra ele. How are you? Um experience branding. Complicou. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, Berg! Meu Deus do céu! Na nossa frente, meu Deus! Sumiu! Hello, how are you? Eu vou cair! Não faço mais amizade com vocês, não. Está debochando de mim? Você está debochando de mim? Pare, você fez o...